18 anos e 9 meses de prisão, inicialmente em regime fechado. Essa foi a pena imposta pelo Judiciário ao sargento reformado da Polícia Militar da Paraíba, José Anchieta Dantas, que no dia 23 de dezembro de 2018 matou com um tiro o técnico de internet Antônio Ramalho Martins, conhecido como Hominha, na cidade de Cajazeiras. Durante a ação do sargento, uma jovem de 25 anos acabou sendo atingida no braço de raspão. A vítima, na época com 36 anos, era técnico de internet de uma empresa de Cajazeiras e tinha um grande círculo de amizades. Ele foi morto com um tiro no peito durante uma discussão por causa de som alto. O homicídio foi registrado por câmeras de segurança e as imagens serviram como prova. O acusado do crime se entregou no dia seguinte e foi preso em flagrante. Na porta do Fórum Ferreira Júnior, em Cajazeiras, familiares e amigos fizeram um ato pedindo justiça antes do julgamento. Nenhum parente quis falar com nossa reportagem. Justiça! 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 O advogado de assistência de acusação, Enio Alves, avalia que a pena imposta faz justiça à família de Hominha. Atualmente, o juiz, ele, na sua pena base, ele analisa a culpabilidade, entre outras condutas sociais. Ele, como já existe algumas outras condenações, tais como um homicídio aqui também cometido em 2010, tem 12 anos, tem esse agora de 18, e tem mais um júri que ele foi pronunciado. E acreditamos ser justo, entendemos também como assistente de acusação, que a pena foi justa diante da gravidade que foi cometida.